a tentar fazer aqui o login na FCCN. Então, boa tarde a todos. Antes de mais, peço desculpa pelo atraso, mas eu já estava a tentar fazer login há 10 minutos e o site, provavelmente estão muitas aulas a começar a esta hora, o site por onde eu faço o login ou por onde eu crio a sessão estava, não respondia basicamente, portanto essa foi a razão. E bem-vindos aqui à 8ª aula de Sistemas de Visão e Processo Industrial. Mas vamos falar de separação e classificação de objetos. Esta classificação será uma classificação, para já, uma classificação básica. E a separação será coisas parecidas àquilo que já fizemos na aula passada. Ter, por exemplo, usar o BLW Label, calcular propriedades para cada um dos objetos e por aí fora. Só assim como, digamos, introdução, vocês já sabem que classificar não é mais do que ter uma imagem que tem vários objetos. Vamos criar aqui dois objetos, por exemplo, um quadrado e um círculo. E estes objetos serão isolados, portanto eu vou ter de alguma forma um quadrado e depois mais abaixo um círculo. E depois o que nós temos é, portanto, isto serão os objetos a reconhecer, e o que nós vamos ter a seguir será um modelo do que é um quadrado e do que é um círculo. Nós podemos ter esse modelo de várias formas, mas a forma como vamos ter agora, portanto a parte dos modelos, é, eu sei que o modelo do meu quadrado é um conjunto de propriedades, e por isso costuma estar num vetor, e estas propriedades podem ser, por exemplo, a área, a solidez, a excentricidade, não interessa, são várias coisas. Pensem por exemplo, se estiverem a pensar em pessoas, podem pensar na altura, cor do cabelo, cor dos olhos, peso, por aí fora. São números que estão organizados num vetor. Ora, eu tenho então o modelo do quadrado, também terei depois o modelo do círculo, não interessa agora, mas o que me interessa é que, tendo eu um modelo, agora a parte que é preciso fazer para classificar é comparar então cada um destes objetos com o meu modelo. Okay? E se a similaridade entre este objeto e o modelo se houver muita similaridade, então quer dizer que este objeto provavelmente é também da classe deste modelo. Ora, para fazer esta comparação que está aqui, nós temos então que ter a mesma representação do lado do objeto e do lado do modelo. Ou seja, do lado do objeto também temos que ter um vetor. E por isso é que nós fazemos o seguinte. Antes de fazermos esta comparação, nós criamos um vetor do mesmo tamanho para este objeto. Ou seja, calculamos a área dele, a sua solidez e a sua excentricidade e blá blá blá. Ok? Portanto, temos nós um vetor de tamanho n, porque depende do número de propriedades que queiramos ter. Do lado do objeto, obviamente também temos, perdão, já agora vou desenhar aqui também para o círculo, também teríamos um vetor de características para o objeto, que neste caso sabemos que é um círculo, mas ainda não o classificamos como círculo, não é? E portanto, classificar cada um destes objetos não é mais do que fazer a tal comparação entre as propriedades deste objeto e as propriedades daquele. Okay? Esta comparação há de dar uma medida de similaridade ou de, pelo contrário, dissimilaridade, portanto, falta de similaridade. E se estivermos a falar de similaridade, quanto mais alta, quanto for maior a semelhança entre as coisas, mais provável é que este objeto seja realmente um quadrado. Se estivermos a falar de uma medida de dissimilaridade, como por exemplo é uma distância, quanto maior a distância, mais longe está este objeto azul do modelo quadrado. Okay? Agora, temos então que pensar como é que se faz esta comparação. Esta comparação vai-se fazer, eu não sei se vocês já falaram disto nestas aulas, na aula teórica 2, talvez tenham falado, não sei. Esta comparação faz-se comparando vetores, portanto isto é um vetor, isto também é um vetor. Portanto nós aqui vamos usar coisas tipo distância de Euclidiana, distância de Mahalanobis e por aí fora. Nesta aula, portanto isto será feito só para a próxima aula prática, nesta aula em particular nós vamos fazer uma coisa mais simples, que é comparar apenas uma das posições do vetor de cada vez. Ou seja, nós vamos comparar a área do objeto que estamos a tentar classificar com a área do modelo. Diga, Ruben, não precisa levantar a mão, diga logo, pá. Eu estou para dizer que cheguei atrasado. Ah, ok, está bem. E isto é uma classificação, comparar só área com área. Depois comparamos só solidez com solidez. E isto é outra classificação, solidez com solidez. E por aí fora. Portanto, nesta aula prática, o que nós estamos a simplificar, entre aspas, é que
Em vez de compararmos o vetor completo com o vetor completo, comparamos apenas um elemento do vetor de cada vez. Okay? Para a próxima aula, vamos fazer, ver formas de comparar os vetores completos. Pronto, e é isto, digamos, a introdução. Vamos passar, então, à parte dos exercícios, se ninguém tiver nada a apontar. Então, eu gostava de passar pelos exercícios 1 e 2 sem ter que os fazer. E por isso, a minha primeira pergunta é se alguém teve problemas no exercício 1 e... E se calhar primeiro faço essa pergunta. Alguém tem problemas a fazer o exercício 1? Não? Ok, fixe. Então vamos fazer aqui uma coisa. Tenho aqui a minha lista de participantes, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E portanto, eu aqui, não sei se estão a ver o meu comando window, posso fazer assim, rand, o rand dá-me um valor entre 0 e 1, portanto eu faço rand vezes 15. E isto há de me dar um valor entre 0 e 15, e portanto, assim, escolho a pessoa, portanto isto é arredondado, é o 14, vamos lá ver quem é a 14ª pessoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É o Tiago Ávila. Pode ser? Está com azar, Tiago. Mostra-me lá o exercício 1, pá. Você pode partilhar connosco? Posso, sim, senhor. Problema. Então vamos lá ver. Você vai explicando. Exato. Share screen. Vou desktop 1. Exatamente. Ok, já estamos a ver o seu código. Ok. Só comentar aqui, descomentar o exercício 1. Uhum. Ok. E aula 8. Garantir que isto está a funcionar corretamente. Exatamente. Pronto, então mostra lá o código e vai explicando passo por passo o que é que você fez. Sim, senhor. Então, aqui tem, é só o código para meter a janela grande. Uhum. Estamos a ler a imagem, passar para double e RGB to grey. Por acaso, ontem levantou-me uma questão se devo passar primeiro para double e depois para RGB to grey ou ao contrário. Mas acho que não faz assim grande diferença. Eu acho que não faz diferença nenhuma. Okay. Porque a função RGB to grey consegue lidar com valores entre 0 e 1 ou entre 0 e 255. E a função IM to double também consegue lidar com valores entre 0 e 1 e 0,255. Portanto, aí você pode inverter e não, não há... Porque eu tinha uma solução qualquer que hoje estive a ver de manhã, ao fazer a aula, em que eu realmente tinha isso invertido, mas o resultado funcionava na mesma. Ok. Pronto. É isto aqui. Eu fiz o exercício, não me estava a lembrar do IM clear border e reparei que ao fazer IM fill do B... Depois de ter feito a binarização, como a imagem estava invertida, ele selecionava só os elementos que estavam encostados à beira. Então ele definia-se como B-border e depois... Subtraiu a imagem original. Exatamente. Ok, ok, fixe. Aqui fiz a negação, ou seja, selecionado só os que estava dentro. E depois, entretanto... Para as pessoas seguirem, você devia mostrar essa... Ou seja, esse espaço para as pessoas seguirem, você devia mostrar imagens aí. Para ok, e vou fazer pausas. O caminho. Exato, faça pausa e vá fazendo um IM show das coisas, que é para termos uma noção do que a binarização talvez não seja necessário. Ai, não, é preciso para perceber o que é o input daquilo. Exatamente. Exato. Aqui. Então. Sim. E IM show. IM show. Ok, está nervoso. É o seu computador é que está nervoso, não é? É para vocês verem o que eu sofro. Temos só do B. Ok. Pronto, então correi esse primeiro para vermos o que é o B. Pronto. Ok. E outra vez. Aula 8. Ok, então você tem a imagem invertida, ao fim e ao cabo, em que os objetos são pretos e o fundo branco. Exatamente. Ok. Depois, temos então o... Não é aqui. Pois, aqui, exatamente. Vou meter aqui o B-border. E pode apagar de cima, senão nós vamos ter uns segundos pausos. Exatamente. Ou pelo menos o pause. Pronto. Vamos ver o B-border.
E a seguir já vemos também o C border. O C, exato. C. Ok. E fazemos o pause a seguir. Ok. Não, eu estava aqui à espera do resto. É Ctrl C, eu tenho que fazer Ctrl C, exatamente, para cortar. Pois. Ok, então. Este é o B-border já, não é? Não, e exatamente, este é o B-border. Ok. Ou seja, é a mesma é o mesmo B, só com os elementos que estão a bater na beira. Okay. Só que lá está. Eles estão a zero, daí que depois temos é que usar o negativo. Que, ah, não, porque eu aqui. Faz o AND, não é? Aqui, ok, já passei à frente outra vez. Porque eu... border... Exato, está aí aqui. Está aí negado, exatamente, está aí negado. Depois faço para o preencher o negativo do B-border, porque o IMFill só é aplicado a valores que estão a 1 e não a zeros, porque okay. Era o contrário que estava ali. Então depois faço o IMFill desse, que define o C-border com os elementos okay, nos cantos a branco. Uhum. E depois, aqui em baixo, faço a subtração. Como eles estão a 1 e o C é o completo, é o IMFill do negativo do B, uhum. Ou seja, temos todos os elementos a branco, vou apenas subtrair os valores que estavam em, os elementos que estavam encostados à borda. Ou seja, está a remover os objetos da borda, não é? Exatamente. Ok. Os seus colegas devem estar a pensar, pô, se este gajo... Foto volta que este gajo deu e que não exato. Serve para nada. Clear border, caras, clear border. O que é que ele está a pensar? Exatamente. Pronto, então, e ok, você removeu os objetos, depois a seguir faz uma dilatação dos bits no 46. Exato. Faço dilatação. A dilatação talvez não fosse necessário, digo eu. Você diz ali, just acho because que... there is just one pixel next to a nut. Ok. Ah, bem, exatamente! Está bem. Ou seja, você tinha um pixel isolado, muito próximo de uma porca, não é? Não era exatamente isolado, porque ele tinha. Ele estava encostado no N8. Ou okay, seja, okay. Numa das diagonais ele estava a tocar, mas como o. Lá está, o. O count, alguns aqui, está, exato, quando fazia o shrink, ele definia mais um, e eu encontrei okay. Que ele estava a encontrar esse ponto, então só fiz o dilate para apanhar esse pontinho e voltar. Okay, okay, okay. Claro que isto é uma situação especial para este caso, e não se podia podia-se generalizar, mas podia-se estar a cometer vários erros nestas generalizações. O que eu sugiro, Tiago, é que você, quando faz... Portanto, a dilatação nunca é uma situação muito boa de usar. Porquê? Porque, por exemplo, imagina que você mais à frente, quando faz o region props, vai buscar a área. Você está a olhar para a área de objetos que engordou. Exatamente. Portanto, se você queria remover um tal, eu suponho que seja um filamentozito que você queria juntar ao objeto, uhum. O que você pode usar é uma operação que engorda, mas depois emagrece logo a seguir de forma simétrica, que é um close. Portanto, com um close você garante mais ou menos que fica com a mesma área nos objetos, corrigindo só aqueles pequeninos bocadinhos de... Ou seja, eu prefiro muito mais um open e um close do que um dilate e um erode só, percebe? Ah, ok. Se você fizesse aí um close, provavelmente funcionaria, resolvia exatamente o seu problema, sem a desvantagem de engordar o objeto. Pois. Acho que até que fazer IM close. Ah, ok. É aquela, o close é aquela operação morfológica em que você primeiro faz a dilatação e depois a seguir a erosão. Mas lá está, faço primeiro o open para ele dilatar e depois o close para voltar ao original, é isso? Você apagou não, faz só o close, porque o close faz uma dilatação seguida de uma erosão. E o que aconteceria... Ora, deixa-me desenhar aqui, para lá. Onde é que está o... Quer que dê o stop share? Não, eu tenho aqui, anotei-te. Vou desenhar aqui.
Okay. Vou desenhar aqui a vermelho. Olha aqui, você tinha, então, por exemplo, um objeto assim, com uma coisinha assim, não é? Você, quando faz o dilate, o que você faz é engorda o objeto e aquela coisinha também, é, ao fim e ao cabo, é comida pelo crescimento, não é? Correto. O que eu sugiro que você faça é, faça esta, perdão, o que faz um close é, faz esta primeira dilatação que você estava a fazer e depois a seguir faz uma erosão que vai, ao fim e ao cabo, reconstruir o tamanho do objeto, mas esta parte aqui, como juntou, já fica aquilo, está a perceber? Ou seja, você fica, o verde é melhor porque resolveu o seu problema aqui, mas ao mesmo tempo não engordou o objeto, você não ficou com o objeto maior do que ele era no início. Ok. Ok? Faz mais sentido a mim, pelo menos. Então, IM open e depois IM close desse não, do resultado. Close. Não, não, IM close só. Ah, só IM close, ok. O close é um dilate seguido do erode. Ok, ah, é tudo num só, correto. Pois. Pronto, e de resto, depois você faz o tal shrink para contar o número de objetos, não é? Exatamente. Está ali o 44. Só que posso tirar uma dúvida a meio? Claro, então. Disse do IM close, faz um dilate, depois era outro. Isso é para eliminar pixels que estão sobressalientes, pronto, ao objeto, ou é para fazer o quê? Ora, mostra aquelas imagens que você tinha aí a aparecer. Por exemplo, deixa ficar esta aqui, Tiago. A outra que estava, ora mostra lá. A questão é como está em pause normal. Ah, então ok, mas vai, pode ver. Então... Ah, está em temporizador. Afinal. Ora, mostra-te lá essa imagem então, se você conseguir. Não é para aqui. Ah, é só este que estava aqui, exatamente. Então vou delete word. Ok. Exato. Pronto. Agora faça um zoom aí, por exemplo, neste parafuso. Ou seja, neste aqui, faça aí um zoom. Ok. Ou neste, perdão, neste aqui é melhor, faça um zoom daquele. Na porca. Okay. Então, eu não sei quem é que falou, mas o que faz o dilate é, ao fim e ao cabo, um crescimento. Portanto, isto, neste caso, nós estamos a ver os objetos de forma ao contrário, mas o branco vai crescer e, portanto, esta zona aqui vai toda crescer e vai se unir. Quando você fizer a seguir o erode vai fazer realmente isto voltar mais ou menos ao tamanho original, mas, por exemplo, aquela ligação que está ali, está a ver este pixel preto aqui? Sim. E aquele ali não é apagado novamente, porque como houve uma união, como houve sim, um houve união, fechamento, isto não voltou a acontecer. Portanto, é isto que faz o close, ao fim e ao cabo. Ok. Ok, pronto. E de resto, acho que já vimos todo o código, não já, Tiago? Sim, ia só terminar explicando o suporte. Então, o B, o primeiro é o B, lá está, que é só o depois de binarizar. Aqui o C border, lá está, todos já em branco, os que estão na beira. O Exatamente. C, que era com tudo. E no... você faz portanto o C menos o C border, ou seja, você faz este menos aquele. Exatamente. Por isso é que com este que é o resultado sem os objetos do lado. Correto. Ok, exatamente. Okay. E pronto, depois então lá está, faço o shrink, conto, em vez de fazer sum, faço sum do array da matriz e digo all, assim não tem que fazer Ok. sum. Ok. E depois o BW da maneira normal e um K através de um até ao N encontrado no BW label. Só E uma pergunta, faço. isto são alternativas, não é? Porque ao fim e ao cabo este count não é mais do que este n aqui, não é? Bem verdade. Ou seja, por isso é que eles são alternativas, você podia fazer aquilo ou ia buscar logo o n e pronto, já tinha o número de objetos. É sim, senhor. Pronto, ok. Mais alguma dúvida? Queiram pôr ao Tiago? Ok, Tiago, obrigado, pá. Tá, ok. Obrigado. Obrigado. Vamos continuar então para o próximo exercício. Ora, vamos fazer aqui exercício número 2. Vou partilhar o meu ecrã novamente. Exercício número 2. Então, aqui o que se pretende fazer é uma segmentação por categorias. Vai-se usar um vetor que contém apenas uma propriedade, que é o fator de forma, ou circularidade. E essa propriedade é uma propriedade que faz uma divisão, um rácio entre o perímetro e a área.
e que analisa, ao fim e ao cabo, quão circular ou quão próximo de um círculo um determinado objeto é. Portanto, objetos deste género que são circulares terão um fator de forma próximo de 1, um círculo perfeito tem um fator de forma de 1, enquanto que objetos, por exemplo, triangulares, vão ter um fator de forma próximo de 0,6 ou coisa do género. Para calcular estas propriedades, esta em particular e outras, vocês vão usar a função RegionProps. Já viram no exemplo que eu coloquei online como é que se faz? Mas basicamente, este exercício 2 também acho que não é preciso estar a fazê-lo à vossa frente, e acho que se vocês tivessem tentado conseguiam fazê-lo. A minha pergunta é: alguém teve dúvidas a fazer este exercício? Alguém tem precisa de alguma ajuda? Ok, então deixem-me fazer-vos uma pergunta. Vocês não acharam esta parte aqui complicada? Ou seja, o que é que faz o find e o que é que faz o isMember? Por acaso, já ainda ontem estive a pensar um bocado sobre isso e não foi a primeira que se interpreta isso. Para além do mais, a utilização do isMember é muito inteligente. Pois, eu acho, pronto, quando vi isto pela primeira vez, já foi há uns anos, mas achei um bocado intrincado e por isso é que estou a perguntar. Deixem-me tentar explicar, portanto, o que é que faz isto? Reparem que nós partimos de uma coisa chamada FF neste caso, que é um vetor com as circularidades, quer dizer, os fatores de forma de todos os objetos. Pergunta, porquê é que tem que se meter dentro das chavetas retas? Já respondi essa pergunta também, então. Ok. Ora, a primeira pergunta do Tiago, então. Que é assim, quando eu tenho várias respostas, por exemplo, eu vou criar aqui uma estrutura de dados, s1.a igual a 3, s2.a igual a 4, s3.a igual a 7, ok? Se eu fizer s.a, eu não quero nem o terceiro, nem o primeiro, nem o segundo, nem o terceiro, e como não estou a pôr lá nada, o que ele vai fazer é dar umas respostas dos três valores de s, ok? Estas três respostas, o 3, o 4 e o 7, que são os valores de A para o S1, S2, S3, para eu as agrupar num vetor, eu tenho que fazer os parênteses retos. Ok? Portanto, os parênteses retos estão lá para eu conseguir consultar as propriedades, os campos de vários elementos de uma estrutura, ou na verdade de uma lista de estruturas, ou de um array de estruturas, e conseguir depois, por isso é que fazem os parênteses retos, depois agrupá-los todos num vetor, que é o que... Reparem que ter três respostas diferentes ou ter um vetor com as três respostas é diferente. Está claro, Tiago? Sim, sim. É isso. Muito obrigado. Pronto, então, só uma dúvida. Diga. E fazer o contrário? É possível? Ia ser preciso um ciclo for, não? Pois, talvez, popular. Sim. Ou sim, então, uma pré-escrever a estrutura já com a forma certa. Mas o Ruben, você quer fazer o contrário? Como assim? É assim, você tem aqui um vetor, portanto eu vou partir agora do vetor. 1, 2, 3, 4. Se você quer, por exemplo, a primeira posição, faz assim. Se quer a segunda, faz assim. Você queria, era, escrever alguma coisa que pusesse os três valores, os quatro valores do vetor separadamente? Não, por exemplo, o 1 e o 2 correspondiam ao S e o 34 e o 54 correspondiam ao A. Não percebo bem o que você quer dizer, mas quer dizer assim, por exemplo, isto, 1? Só tem o S e tem o A, pois. Certo? E precisa dar input aos dois valores para obter. Tem o S e tem o A? Qual A? Eu não tenho nenhum A. O que é que você tem o ponto A. O A é um parâmetro da estrutura do S. Ah, é um campo, sim, sim. E sim, você... sim. Sim, ou seja... campos, por assim dizer. Não percebi, diga outra vez, por favor. Dividir um vetor, um array, esse aí exatamente, por campos. Por exemplo, definir que o primeiro campo é X, o segundo é Y. Então é só fazer como eu estou aqui a fazer. Portanto, vamos dizer que há uma estrutura S. O primeiro campo é X. Então este é o primeiro vetor. Ok. Scalar structure. Bora lá, deixa ver. Clear all. Vamos definir o vetor. Outra vez. Agora, S. Ponto x igual a primeira posição do vetor, por exemplo. Depois s ponto y igual a segunda posição do vetor. E por aí fora. É isto que você quer fazer? Sim, sim.
Okay. Pronto, então é assim mesmo. É. Ou seja, você vai construindo a estrutura e buscar os valores que quer ao vetor. Ok. Ok, obrigado. Então, nada. Então deixem-me tentar explicar a parte que estava a tentar explicar, que é a parte do find e do isMember. Lembram-se dela? Portanto, lembrem-se, a pergunta do Tiago foi porque é que temos parentes retos, mas então nós temos um vetor com vários fatores de forma. Portanto, vamos partir daí. Vamos dizer que temos um vetor de áreas. Áreas, para mim, são sempre mais intuitivas do que fatores de forma. Imaginem que temos N objetos e para cada um deles temos áreas. Ok? Esta área do primeiro, esta área do segundo, esta área do terceiro, esta área do quarto e por aí fora. Okay? Isto são as áreas de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 objetos. Se eu agora quisesse isolar os objetos que têm áreas maiores do que 70, o que é que eu faço? Reparem o que é que ele está a fazer aqui. Está a fazer um find. Está a fazer um find de FF maior do que um limite. Portanto, vou começar por fazer apenas a parte que está dentro do find. Que é, se eu disser áreas maior que 70, o que é que eu obtenho aqui? Obtenho um array do mesmo tamanho do de cima, em que eu tenho uns nos sítios onde o valor da área era maior do que 70 e zeros nos outros. Portanto, tem aqui este 1 e tem aquele 1. Okay? Se eu agora disser assim, find de áreas maior que 70, o que é que ele está a fazer? Ele está, lembram-se do que é que faz a função find? A função find encontra valores não zero na matriz ou no vetor e devolve os índices desses valores. Portanto, se isto for uma matriz, a função find devolve a linha coluna. Como isto é um vetor, a função find vai devolver apenas o índice da coluna. Find areas maior que 70. Onde é que eu me estou a enganar? Não, já não me estou a enganar. Então o que é que deu o find? Deu dois valores, porque só há dois uns. E ele diz assim, olha, o primeiro 1 está no índice 1, ou seja, está na primeira coluna. E o segundo 1 está no índice 6, ou seja, está na sexta coluna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cá está ele. Ou seja, o find arranjou-me os índices no vetor dos objetos que têm áreas maiores que 70. Ok? Eu vou só chamar a isto índices. Ok? Tendo agora estes índices, lembrem-se que eu também tenho outra coisa, que é o que sai do BW-label. Portanto, eu tenho uma matriz L qualquer, que faz o quê? Por exemplo, tem... Lembrem-se que a matriz L tem vários valores e depois tem o valor dos objetos. Eu vou tentar... Eu estou a inventar uma matriz L, ok? Deixem-me inventar. 4, 4, 5, 5, 0, 0, 0, 0... Agora eu tenho 7 objetos, não é? Portanto, deixem por aqui um 6, 0, 0, 0, 0, 0, 7, 7. Se calhar vou pôr o 6 um bocadinho maior, senão... Ok, estão a ver? Portanto, imaginem que isto é a minha matriz L. Eu estou a inventá-la, mas isto é credível. Vocês podem ter uma matriz L em alguns pixels, não têm objeto nenhum. Aqui está o objeto 1, aqui está o 2, ali está o 3 e por aí fora. Ok? Estou a inventar valores. Portanto, o que eu quero mesmo é uma máscara dos objetos que têm área maior que 70. E para isso é que eu uso a tal função isMember. Porque esta função isMember vai me permitir escrever o seguinte: isMember de L, vírgula, índices. Portanto, o que é que vai fazer o isMember? Vai dizer assim, olha, vou colocar na minha imagem L e sempre que o valor de um dos pixels de L for ou 1 ou 6, ou seja, tem que ser membro de um dos valores, ser membro quer dizer tem que ter um valor igual a um dos elementos de índices, portanto, sempre que tiver o valor igual a um dos elementos de índice, fica 1, ou seja, se ele começar a olhar para aqui, ele tem só os valores que são iguais a 1, que são estes dois, é que vão ficar... E depois os que são iguais a 6 também, ou seja, vão ficar estes aqui também a 1. Agora vejam o resultado. Ops, isMember L índice. Não, isto correu mal. Este isMember não correu bem. Está aqui. Está aqui, então. Estão a ver ali? O objeto 1, que tinha a área maior que 70, está aqui assinalado na minha máscara dos objetos maior que 70. E o objeto 6, que também tinha a área maior que 70, porque aparecia aqui nos índices, está aqui assinalado. Estão a ver? Pronto, e é isso que faz o find combinado com o isMember. Alguma dúvida?
Eu parece-me estranho que vocês tenham percebido a Este situação primeiro. isMember dá-nos uma imagem, certo? Binária. O isMember o que faz é retornar uma imagem binária, sim, está aqui logical, e esta imagem é do tamanho da matriz de entrada, L. Portanto, ele vai Certo. procurar os valores de L que estão contidos, quer dizer que existem em pelo menos um dos elementos que estão na lista de índices. Mais dúvidas? Ok. Pronto, então, dito isto, vocês precisam de ver um exemplo deste exercício, dois, ou podemos avançar? Ninguém tem problemas com este, pois não? Pergunta. Se, em vez de utilizar o isMember, não seria o mesmo fazer L igual ao IDX? Acho que não, mas vamos experimentar. Acho que não, porque, repara, o que é L igual ao IDX? Não sei o que é que dá, mas antes de pensarmos o que é que dá, isso é L igual a 1, 6. Portanto, isto quer dizer o quê? Você está a dizer que este 0 é igual a 1, 6. Como é que você pode dizer que uma matriz de 4 por 8 é igual a uma matriz de 1 por 2? O que você tem que fazer é dizer assim, L igual a 1, ou se quiser, IDX Um, na primeira exato. posição, ou L igual a IDX na segunda posição. Este ora Exato. está mal, tem que ser. Pois é. Pronto, assim podia ser, mas isto é exatamente o que faz o isMember. Pronto. Ok. Okay? Pronto, podemos avançar então para o exercício 3, malta? Vamos avançar para o exercício 3. O exercício 3 é muito parecido com o 2, na verdade é também usar o fator de forma e por aí fora, portanto isto é só copy-paste. A única novidade é como criar estas imagens. Ora, estas imagens têm uma novidade que é a parte da criação de máscaras que mascaram, ao fim e ao cabo, não imagens grayscale, mas imagens de cor. Okay? Eu já falei nisto, eu não sei se falei nisto no vídeo de demonstração desta aula, já não me lembro, já fiz isso há uma semana ou coisa do género. Mas eu, de qualquer maneira, vou gastar um bocadinho para falar sobre isto. Portanto, eu vou pegar na imagem Traffic Signs Jam, não sei quanto. Podemos pôr aqui o exercício 3. Onde é que está o exercício 3? Ok. Region Properties, isto não me interessa para nada. Eu só quero ver o círculo. Isto é o 3, não é? Ah, no 3 não estava a fazer isso. Ok. Então, o exercício 3 aqui, eu já tenho então a minha máscara dos triângulos, dos quadrados e dos círculos, que são estes aqui. Portanto, se eu fizer, por exemplo, figure em show tree, posso fazer aqui um close all, e depois figure em show tree, tenho aqui a minha máscara dos triângulos, estão a vê-la? E portanto, a questão é, tendo esta máscara dos triângulos e a imagem original que é esta, ou uma parecida com esta, como é que eu consigo uma imagem deste género da que está aqui em baixo, que é uma imagem em que os triângulos estão a aparecer com cor? Ora, nós o que fazemos normalmente é, reparem que a minha imagem original chama-se A.org, ok? A.org, org de origem, eu posso mostrar lá aqui, figure, emshow A.org, cá está ela. Então, se temos esta imagem, reparem que ela é a cores, portanto, há de ter três canais. Se eu fizer aqui um whose, vocês podem ver que a nossa A.org tem 530 por 449 por três canais. E, por outro lado, o nosso tree, que é a nossa máscara dos triângulos, tem 530 por 449. Ou seja, a máscara tem um canal apenas, enquanto que a imagem original tem três. E isto aqui vai fazer com que eu não possa fazer qualquer coisa deste género. Portanto, eu criei a minha imagem de resultado, vou-lhe chamar R. Eu posso dizer assim, R igual a A vezes 0, que é para estar tudo preto. E depois digo, os valores de R que estão mascarados pela máscara tree são iguais aos valores de A que estão mascarados pela máscara tree. Ou seja, isto é o típico que nós fazemos quando usamos indexação por máscara. Só que isto não funciona. Qual é o problema? O nosso tree, deixa-me ver o que é o tree. Onde é que está o tree? Tree está aqui e é lógico, não sei porque é que não funciona. R igual a vezes. Ah, não é A, é a org. Oh,
Ainda não? Opa! Ah, aqui também é a org. Vocês é que me estão a ajudar, caraças. Pronto, agora sim. Então, se eu fizer isto, eu não consigo ter uma boa imagem, porque ao fim e ao cabo, enquanto que R e a org são imagens de três canais, o meu tri é uma máscara de um canal apenas. E, portanto, ele não vai selecionar corretamente todos os pixels, porque seleciona apenas os pixels do primeiro canal. Agora que eu estou a explicar isto, é que já me lembro que, em particular nesta turma, eu já expliquei isso, era aquela combinação manhosa de cores, quando eu tiro dois canais e fica só o outro, ok? Exato. Mas, de qualquer maneira, a solução é, então, criar uma máscara. Vamos ver aqui o resultado. Se eu fizer o IM Show de R, vocês veem que eu tenho apenas uma cor, nem R. Estão a ver? Fiquei só com a cor vermelha. Porquê? Porque a nossa máscara só tem o primeiro canal, não tem três canais. O que se deve fazer aqui é criar a máscara três canais. Portanto, tri 3 é igual a rep mate. Portanto, eu vou replicar a matriz de tri e vou replicá-la em que sentido? Vai ficar replicada por 1, quer dizer, exatamente igual em termos de linhas, por 1, quer dizer, exatamente igual em termos de colunas, e por 3, em termos de canais, multiplica por 3. Portanto, fica com 3 canais exatamente iguais ao canal de tri. E agora, se eu usar esta máscara de 3 canais, o resultado já é aquele que nós queremos, ok? Portanto, a solução seria usar uma coisa destas para obter estas imagens aqui. E para as outras máscaras, obtém-se as outras imagens, obviamente. Só há aqui mais um ponto, que é o meu fundo é preto, enquanto que, neste caso, o fundo é branco. Como é que eu faço para ficar com o fundo branco? Quem é que me diz? O que é que eu posso adaptar aqui? Então, fazer a negação dos triângulos e metê-la, usar a máscara, ou fazer a negação dessa máscara e definir essa máscara a branco na imagem. Ok, ok. Você está a dizer assim, vamos, agora que pintamos os triângulos da cor dos triângulos, vamos pintar de branco o que não são triângulos. Exato. Pode ser. Você pode chegar aqui e dizer assim, vamos pintar de branco, portanto a 1, o que não está mascarado pela cor dos triângulos. Note, exatamente. Pode ser, funciona. Ter sorte. Okay. Mais alguma sugestão? A minha sugestão era um bocadinho diferente, que é a seguinte. Em vez de você ter que pintar primeiro os triângulos e depois pintar o fundo branco, você parte de uma imagem que já seja branca, em vez de partir de uma preta. E depois pinta os triângulos por cima. Ou seja, em vez de fazer isto, você aqui está a multiplicar por zero, portanto esta imagem fica toda preta, mas se somar 1, ela fica toda branca. E portanto você depois só pinta os triângulos, da cor dos triângulos em cima do fundo branco, ok? É a partir de uma tela toda branca ou toda preta? Isto só para não fazer zeros do size do A. Do A org. Não, mas agora... Sim, você podia fazer zeros. Pronto, zeros e depois, como fez mais um, fazia o and do size do org. Exatamente. Sim, eu não, depois posso fazer zeros e por aí fora, mas eu gosto mais assim. Porque assim diz-me logo que isto fica do tamanho do org. Quer dizer, também podia fazer do size do org e também dizia, mas ó, eu estou habituado. São preferências, eu percebo. Pronto, então está explicado como é que se obtém estas imagens. Dúvidas em relação a isto? Eu, para evitar o problema dos canais de cor, apenas importei a imagem e passei para double e depois no final usei a máscara e multipliquei por ponto a ponto pela matriz já. Não tive que ir atrás dos índices do AORG e do R, assim só disse que a imagem que quero é igual à máscara dos triângulos ponto vezes a imagem original. Acho esquisito como é que você consegue multiplicar essas matrizes. É capaz de dar, é? Fiz não, ponto não é, não... a ponto, por isso. Mas é que ponto a ponto, como é que você multiplica? Porque o que você está a dizer é que tem aqui... Esta... Eu posso mostrar que funciona. Pois, não, tudo bem, eu acredito, só estou a tentar perceber como é que funciona. Por exemplo, eu tenho esta matriz. Não, vou fazer uma mais fácil, senão não... Caraças, tenho a matriz A igual a isto. E depois tem a matriz A
igual a isto. Ok, já tenho dois canais. E agora vou ter aqui mais três canais, o terceiro canal. Ok? Portanto, a minha matriz A é uma matriz de três canais, cá está ela. E depois você tem uma máscara, que só tem um canal, diz você, não é, Tiago? Não, não. Sim, a máscara só tem um canal, correto. Tem um canal, portanto. Se só tem um canal, há de ser um logical disto. Vou por aqui. 0, 1, 1, 0. Isto, não é? Ok, pode ser. Então agora você diz que o seu resultado é igual a... Você vai ter isso máscara, ponto vezes... Ponto vezes M. Exato. A. É, exato. Uhum. O que eu não percebo é que isto é uma multiplicação elemento a elemento, mas estas matrizes não têm o mesmo tamanho, porque A, se você fizer aqui, se você fizer use A, o A é 2 por 2 por 3. Uhum. E o M é 2 por 2. Como é que você multiplica 2 por 2 por 3 por 2 por 2? Não... Ou seja, em termos visuais, isto seria qualquer coisa deste género. Você tem aqui esta matriz A, que tem três canais. E você tem aqui a sua matriz M, que tem um canal, ok? Portanto, a minha pergunta é, como é que você vai multiplicar este elemento por este? E aquele elemento ali atrás, o que é que lhe faz? Não percebo. Eu não invento mais nada, apenas fiz como o professor fez aí. E ele conseguiu mostrar as três cores. O MATLAB deve estar a fazer alguma coisa que eu não sei o que é. Mas já agora era de pensar no assunto, porque... Não, a questão não é que não funciona, é perceber porque é que funciona, porque senão, uhum. às vezes nós podemos ter sorte, estamos a fazer um programa, olha, isto funciona, e achamos que aquilo... E quanto menos uma pessoa espera, aquilo de repente deixa de funcionar, porque nós não estamos a perceber exatamente o que estamos a fazer. Correto. Eu lembro, por exemplo, não foi você, não foi? Na aula passada que estava a usar... Para o Structuring Element, uma coisa, uma sphere. Exatamente, de... era. Pode ser uma coisa desse género, está-se a lembrar? Uhum. Portanto, eu não sei exatamente o que ele faz, mas em termos matemáticos, em termos de formalismo matemático, não dá para multiplicar elemento a elemento uma coisa de 2 por 2 com uma coisa de 2 por 2 por 3. Ele provavelmente replica isto de forma automática, não sei, ele implicitamente está a fazer qualquer coisa. Pronto, em relação ao exercício 3... Posso avançar? Alguém tem mais alguma dúvida? Não? Pronto, então vamos avançar. Exercício 4. Suponho que ninguém tenha dúvidas, mas se tiverem digam. Portanto, tenho o vídeo lá online. Eu espero que vocês vejam o vídeo. Acho que é importante porque... já agora, qual é o feedback do vídeo? Porque houve gente que ainda assim disse que não era boa ideia... a ver o vídeo, sobretudo, eu acho que também foi por causa dele ser muito longo, mas olha, desta vez deixei a coisa rolar, entusiasmei-me. Mas vocês acham que o vídeo vos ajuda? Ou queriam que não existisse? Qual é o feedback a propósito do vídeo? Este vídeo ainda não vi, mas em relação aos outros anteriores, acho que é uma ótima ajuda, honestamente. Ok, ok. Eu também acho que ajuda, porque vocês podem ver à vossa velocidade, não é? Mas mais opiniões? Eu concordo também. O facto de ir explorando o programa e fazendo vários encontrando vários detalhes na resolução do problema ajuda bastante. Porque ao fim e ao cabo é o ver a fazer e não o ver feito, não é? Exatamente. É ver o processo todo. É que por vezes nós temos dificuldade em saber por que caminho é que vamos e você ajuda a quebrar ajuda a abrir certos desses caminhos. Pois. Pronto, mais alguém quer dizer alguma coisa a propósito disso? Não. E outra coisa, o professor também raramente faz igual ao que está nos slides, porque também ajuda a obter outras opções. Sim, está bem, pois. Eu normalmente faço um bocado diferente. Aliás, cada vez que faço diferente, porque vou inventando. Mas eu acho que ajuda também. Ou seja, se eu estivesse aqui a fazer exatamente igual aos slides, acho que mais valia para casa, não se ganhava grande coisa. Tinha outra coisa que estava a falar. Professor, onde é que está o vídeo? Onde é que está o vídeo? Está no canal do YouTube, pá. No seu ou no do SVPI? Hã? No seu ou no da cadeira? No do SVPI. Nós agora botamos a pôr tudo no SVPI, que é para vocês exatamente não terem que andar à procura. Encontrei. Está lá, exercício 4, aula 8, exercício 4. Rubens, se você não viu o vídeo, vai saber um bocado à Nora agora no exercício... já vi aqui a aula parte 8, exercício 4. Depois está bem.
É como isto estava depois, aliás, foi posto antes da aula prática 7, nem vi. Não sei se calhar foi posto antes, não sei quando a aula prática 7 foi há 6 dias e a aula prática 8 foi há uma semana, então eu nem olhei para isso. Ok. Ah, você viu a data do upload e não a data do vídeo, não é? Pois, está bem. De qualquer maneira, dê uma vista de olhos, acho que ajuda. Pronto, outra, vamos então avançar, se ninguém tem dúvidas a propósito deste. E Ruben, você tem que ver o vídeo e agora vai se sentir um bocado à nora em relação ao 5, mas depois de ver o vídeo acho que vai perceber melhor o 5. Ok. Então, vamos avançar para o exercício 5. Sorry. No exercício 5, o que nós vamos fazer é classificar vários objetos, estão aqui nesta imagem. Na verdade, existem várias imagens do objeto, tudo bem, mas nós vamos classificar vários objetos e vamos classificar usando propriedades diferentes. O número de Euler é uma, a solidez é outra, a excentricidade é outra e o fator de forma ainda é uma quarta. Mais ainda, há aqui uma diferença ligeira, sutil, em relação àquilo que nós fizemos no exercício 4, que é o que nos são dados agora são intervalos. Por exemplo, para o fator de forma, o que se diz é que nós temos quatro classes, entre 0 e 0.15, entre 0.15 e 0.2, entre 0.2 e 0.3 e entre 0.3 e 1, ok? Portanto, estas quatro classes, que são estas quatro elipses que eu estou aqui a desenhar, são, irão depois corresponder a cada uma destas imagens aqui, ok? Reparem que aqui as classes não têm nome, nós não estamos a dizer que isto são os objetos alongados, ou as pás, ou o que quer que seja. O que nós estamos a dizer é que são os objetos entre 0 e 0.15, os entre 0.15 e 0.2, e por aí fora. Pronto. Mais uma vez, nós aqui temos quatro descritores diferentes, mas vamos fazer as coisas separadamente. Vamos fazer o exercício 9 para o fator de forma, vamos fazer o exercício 8 para a excentricidade, o 7 para a solidez e por aí fora, ok? O que eu vou tentar fazer é um código, tal como fizemos no exercício 4, um código que seja o mais genérico possível, também para vos tentar dar um empurrãozinho para quando vier o trabalho prático do 2, que deve estar, ou se não saiu, deve estar a sair, porque o código fica muito ajustável e muito parametrizável, digamos assim. Então vamos tentar começar com o exercício 5. Portanto, mais uma vez, eu não vou fazer, quase, acho que não vou fazer nada do que está aqui, vou fazer uma coisa completamente diferente. Vocês depois analisam as duas e tentam perceber o que gostam mais e fazem como quiserem. Portanto, primeiro, vamos então carregar a imagem é esta aqui. E portanto, a primeira parte será chegar aqui em cima e dizer que quero correr o exercício 5. Vamos cá para baixo. Agora, em relação a exercício 5, eu vou apagá-lo todo e fazer do zero. Ok? Já cá está. Na verdade, isto não vai ser o exercício 5, vai ser o exercício 5, 6, 7, 8 e 9. Todos juntos, num só. Porque eu vou fazer isto de forma a que ele faça para todas as propriedades ao mesmo tempo. Então, a primeira coisa é ler uma imagem. Portanto, nós temos aqui o IM read. Da imagem, eu já tinha feito paste, copy, perdão. Agora podemos converter isto para double. Se tiverem dúvidas, vão-me dizendo, está bem? Eu vou avançando. Nós somos 58, temos tempo. E aqui vou já converter a imagem para grey. Não, vou converter a imagem. Esta fica aqui. E agora B igual a RGB to grey, de A. E agora tenho que fazer a parte do pré-processamento. Pré-processing. Ok. Então, como é que se faz o pré-processing? O pré-processing, o objetivo do pré-processing é nós conseguirmos isolar cada um dos objetos. Portanto, temos que binarizar e por aí fora. Isto é aquela parte muito parecida com o exercício 1. Nós, ao fim e ao cabo, vamos indo e vamos vendo a tentar arranjar operações que nos tirem os objetos da borda e por aí fora. Portanto, primeira parte, obviamente, é converter a imagem para uma escala de cinzentos e binarizá-la. Se vocês olharem para esta imagem aqui de entrada, veem que o fundo é sempre uniformemente preto. Portanto, se vocês binarizarem com um limite de binarização muito pequeno, desde que seja acima de zero, já funciona, isolam sempre, destacam sempre os objetos do fundo. Ou seja, eu vou fazer assim, 0,05, por exemplo. Ora, não existe porque está na sec 1. Sec 1, não é assim? Já está.
Então, H igual a figure. Agora deixem-me só fazer aquela parte do set, da figura. Portanto, H igual a figure. E agora ponho isto ali, volto a carregar um H, vou buscar a posição que quero e aqui faço set de H, vírgula, paste. Ok, pronto, isto é só para pôr a figura no sítio e vocês já sabem o que isto quer dizer, não é? Então, IM show de B, cá está a imagem B. Agora o que é que nós podemos ver mais? Podemos ver, por exemplo, aqui que a imagem tem, por vezes, buracos no meio. Porquê que eu não consigo fazer? Opa! Anda cá, pá! Estou a ver ali o buraco no meio? Portanto, podemos usar o tal IM fill holes, B igual a IM fill de B, vírgula, holes. Ok? Ok, já está melhor, já não temos buracos. Depois podemos eventualmente fazer aquilo que o Tiago há bocado fez, por exemplo, para tentar limpar aqui estas irregularidades, que por acaso já não são muitas, mas podemos fazer um fechamento, só para ter a certeza, que limpamos assim algum tipo de irregularidades. Ou seja, podemos dizer B igual a IM close B. Para o IM close, acho que tem que lhe dar o elemento estruturante, portanto eu aqui vou fazer um strel de, por exemplo, também do tipo diamante, diamond. Posso fazer, se calhar, uma coisa mais simples, ones 3x3. Ok? Portanto, o elemento estruturante é uma matriz 3x3, com uns. E o que é que me falta mais? Limpar objetos que sejam pequenos demais. Por exemplo, estão a ver ali um objeto aqui? Este aqui pode ser pequeno demais. Portanto, para isso é o BW. B igual a BW area open. B. Area open. E diz ali, diz no enunciado que tem que ser coisas com mais que 100 pixels. Portanto, pus ali um 100. E já não tenho aquele objeto que há bocado destaquei. Finalmente, vamos tirar os objetos que estão no bordo. Pelas razões que eu apontei no vídeo. B igual a IM clear border, não é? Acho que é. De ver. Diga, Rafael. Rafael, acho que é você que está aí a fazer uma interferência, pá. Você está com o microfone ligado? É, exato, desligue, porque assim já não ouvimos a interferência. A não ser que queira dizer alguma coisa, se quiser dizer, interrompa. Então, agora já temos os objetos que queremos. Isolados como queríamos e, portanto, podemos passar à fase de calcular propriedades destes objetos. Só uma dúvida. Diga, Ruben. Eu ainda não consigo perceber muito bem o que é que faz a função IMClearBorder, mas não todo. Então, isto é sem o IMClearBorder. Está a ver estes objetos aqui na borda? Isto é com o IMClearBorder. Já desapareceram. Desaparece com os objetos que estão a tocar na borda da imagem. Ok. Pessoal, já não consegue ouvir agora? Eu consigo. Está a falar o Rafael, é? Sim, sim, o Rafael. E agora consigo ouvir. Posso perguntar uma coisa? Aqui Ruben, no... você precisa. Deixa-me só ver. Ruben, você precisa mais alguma coisa? Ok, então diga lá, Rafael. O opening pode ser utilizado para eliminar ruído? Sim, pode. Porque, por exemplo, nós neste momento sabemos eliminar ruído, por exemplo, deitando fora os pontos isolados. Mas o ruído pode não ser um ponto isolado, podem ser dois pontos ou três. Nesse caso, sim. Nós podemos remover, por exemplo, os objetos que tenham menos de 100 pixels. E nesse aspecto pode ser, sim. Okay. O ruído é sempre pequeno. Se for um ruído grande, o area open que usa o critério de tamanho já não funciona. Ok. Pronto. Isso acaba então por fazer. Isso acaba então por fazer uma coisa que vamos buscar as áreas e pusemos, por exemplo, a área maior que não sei quantos. Usando o BW label. Sim, nós já fizemos isso à mão numa das aulas passadas. Acho que há duas aulas, quer que lhe diga. Ok, mas então o open é melhor do que o filtro de mediana para eliminar ruído ou depende? É capaz de depender. Nesse caso já não lhe sei dizer exatamente. Depende do caso, não é? Depende do caso. Uhum. Vocês têm que pensar nisto como tendo uma caixa de ferramentas à vossa disposição e não é só nisto em termos do BWR Open. É de tudo o que nós damos em SVP. Vocês têm uma caixa de ferramentas e agora vão para a guerra com as ferramentas e depois logo se vê em função do inimigo o que é melhor,
que ferramenta é que se deve usar, mas isso... Podemos à procura das ferramentas. Exatamente, podem se lixar enquanto estão a olhar para a caixa, Paulo. Há um general que diz que é melhor uma decisão do que uma não decisão, porque a certa altura um gajo está para decidir, sempre à espera do momento certo, que é como quem diz, está sempre a olhar para a caixa de ferramentas ainda à espera de saber tudo na perfeição, e quando dá por ela o inimigo está nas costas. Por isso, não se deslumbrem com a caixa de ferramentas. Adiante, vamos continuar por aqui fora e fazemos a parte do cálculo, compute, object properties. Então, aqui nós vamos fazer o famoso BWLabel para isolar os objetos. A imagem de entrada é B e a nossa saída há de ser a famosa imagem L e o número de objetos N. Depois disto, nós vamos ter então aqui o RegionProps, que é uma função nova, mas que vocês já conhecem se viram o vídeo. Esta função, nós temos que lhe dar uma imagem binária. Podemos dar o L ou podemos dar o B, tanto faz. Eu normalmente dou o L, porque encadeio sempre o BWLabel com o RegionProps. Mas se dessem o B, o resultado era exatamente o mesmo. E dizemos à função o que é que ela tem que calcular. Neste caso, nós queremos que ela calcule solidity, eccentricity, Euler number, né? Não sei se é assim, vamos já ver. Vamos ver o Euler number, que eu já não sei como é que se escreve. Euler number, exatamente. E circularity, que é o fator de forma. E T, ok? E já agora também quero mais uma coisa, que é o centroide. Eu vou querer que ele calcule também o centroide. Sorry, centroide. Portanto, estamos a dizer ao RegionProps que calcula estas propriedades em particular. Podíamos dizer ao RegionProps para calcular todas, escrevendo all, mas isso demora mais, porque ele vai calcular N coisas e depois demora mais um bocado. Isto vai sempre para uma estrutura S, é sempre assim que eu faço. Como estava no vídeo. Então, dito isto, nós já temos as propriedades do nosso objeto e se corrermos aqui um keyboard, vocês podem ver a tal estrutura S. Region props. Não sei porque escrevo sempre regions props. Ok, então aqui está a nossa estrutura S. São 19 objetos, está aqui o 19. E temos o centroide, a excentricidade, a circularidade para aí fora. Por exemplo, a solidez do 17º objeto é esta, 0,56. Pronto, dito isto, o que é que nós temos que fazer agora? Temos que arranjar um modelo. Lembrem-se, nós para classificarmos temos que ter os objetos, são estes, os 19, e temos que os comparar com um modelo. E esse modelo de classes ainda não está criado. Ao fim e ao cabo é dado no enunciado. São estes aqui, não é? Deixa-me ver. São estes aqui, 00 ou a 05, portanto isto é uma classe, ou seja, há um modelo para a classe 1, cujo mínimo é 0 e o máximo é 0.5. Há um modelo para a classe 2, cujo mínimo é 0.5 e o máximo é 0.6. E por aí fora. Okay? Portanto, eu vou criar uma estrutura de dados parecida com aquela que criei no exercício de 4, que me vai, ao fim e ao cabo, refletir esta informação. Portanto, vamos começar com a propriedade de solidez. Portanto, create models. Create models. Então, o m.solidity, portanto, a solidez, mais uma vez, não se esqueçam que nós vamos classificar usando a solidez ou a excentricidade e por aí fora. Portanto, a minha estrutura m vai ter as várias propriedades e depois, na solidez, eu tenho quantas classes? Tenho, já vimos há bocado, tenho uma, duas, três... e 4, ok? Portanto, eu para a minha solidez vou ter a classe 1, cujo valor mínimo é, agora é a altura de fazer um copy-paste, copy, ok? Então, cujo valor mínimo é 0. E também tem um valor máximo, que é 0.5. Okay? Para o objeto 2, o mínimo é 0.5 e o máximo é 0.6. Para o objeto 3, o mínimo é 0.6
e o máximo é 0.7. E finalmente temos um quarto objeto, cujo máximo é 1 e o mínimo, salvo erro, é 0.7, exatamente. Okay? Portanto, mais uma vez, isto é a forma que eu tenho para organizar a informação, vocês não têm que fazer igual. Aliás, o professor Vítor Santos nos slides não faz nada parecido com isto. Isto é só uma preferência que eu tenho porque acho que a informação fica melhor organizada e depois torna as coisas muito mais simples. Mas é só uma resolução de um número infinito de possibilidades. Vamos olhar para esta estrutura M, só para nos ambientarmos a ela. Portanto, esta estrutura M tem, então, um campo chamado solidez, que depois tem lá dentro quatro estruturas. Portanto, se eu fizer M.solidity, ele tem quatro objetos, cada um deles com um valor mínimo e máximo. Por exemplo, se eu disser a terceira classe relativa à solidez, tem um mínimo de 0.6 e um máximo de 0.7. Okay? Depois, obviamente, que eu tenho que continuar por aqui fora com outras propriedades. Ou seja, eu a certa altura vou dizer m.eccentricity igual a qualquer coisa. Vamos pôr um 3 para já porque eu só estou a fazer qualquer coisa. E no final o meu M vai ter solidez e depois excentricidade. Okay? Portanto, eu depois vou acabar por completar isto, para já não. Para já vamos trabalhar só na solidez. Outra coisa é o nome da classe. Como vocês viram há bocado, eu não tenho nomes para as classes. Portanto, eu vou arranjar um nome que não é mais do que uma string que vai juntar o mínimo com o máximo. Portanto, o nome da minha classe, na minha primeira classe, será 0.5, ok? Em string. Opa, à falta de melhor, o nome da classe é o nome dos seus limites. Portanto, eu vou criar aqui uma variável que vou colocar também na estrutura. Essa variável será o m.solidity.name, portanto é o nome da classe 1, está aqui 1, e esse nome não é mais do que num, temos que juntar porque é para concatenar, num toStr deste, junto com um traço, junto com o máximo. Ok? Acho que já consegui. Deixa eu ver. Sintaxe erra, qual é o stress still? Ah, falta-me aqui o fechar o parênteses daquele nome do stream. Ok? Então, vou fazer isto também para as outras. Portanto, aqui tenho que mudar para 1, perdão, para 3, para 3 e para 3, aqui são 2, só estou a calcular o nome em função dos valores mínimos e máximos de cada uma das 4 classes relativas à solidez. Pronto, então, se eu correr isto outra vez, vamos ver como é que está a nossa estrutura M. Está... m.solidity, por exemplo, vamos ver para o terceiro objeto. Ora, o terceiro objeto tem um mínimo que é 0.6, tem um máximo que é 0.7 e tem um nome que é 0.6 traz 0.7, ok? Pronto, então por aqui nós já estamos, já temos o nosso modelo criado, apenas para uma propriedade, mas vamos fazer só para uma, depois é só expandir para várias. Pronto, então, se nós temos os objetos que foram gerados pelo region props, com as suas propriedades. Se temos um modelo com as propriedades também necessárias, neste caso só a solidez, vamos usar só a solidez, o que é que nós teremos agora que fazer? Teremos que, para cada uma das propriedades, estes para cada agora são importantes, para cada uma das propriedades, ir percorrer cada um dos objetos e para cada objeto percorrer cada uma das classes dessa propriedade e ver em que classe é que o objeto está. Okay? Reparem que eu usei 3 para cada. Para cada propriedade, para cada objeto e para cada classe. Ou seja, são 3 ciclos for encadeados. Portanto, classification of objects. Okay? Então, vamos lá fazer aqui os para cada. Então, primeiro, como é que eu percorro as propriedades?
Primeiro tenho que ter uma variável que me contenha as propriedades todas, e isso não é mais do que os campos da estrutura M. Ok? A estrutura M tem, então, neste caso, só o campo solidez, só vai percorrer uma coisa. Portanto, eu aqui vou percorrer property index igual a 1 até size de... Deixem-me fazer aqui uma coisa que é para não me enganar. Ou seja, se eu fizer isto assim... Se eu fizer isto assim, o que é que eu tenho? Tenho aqui o M e o meu M... Diz-me que tem... Ah, perdão. Tem que ver as properties. É um 2 vezes 1 cell array, ok? Portanto, eu tenho que ir buscar a primeira posição. Ou seja, isto era tudo para saber. Eu sabia que tinha que se fazer size de properties, mas não sabia se tinha que pôr aqui um 1 ou um 2. Neste caso, tenho que pôr um 1 porque o primeiro é que está a variar. Às vezes... Ele põe-me aqui este a aumentar, às vezes põe-me o outro. Eu nunca sei qual é, por isso tenho que imprimir para vir. Portanto, então isto vai-me percorrer todas as propriedades. Cycle all properties. Ok? Agora, o que é que nós temos que fazer? Temos que percorrer todos os objetos. Cycle all objects. Para percorrer os objetos, já vocês sabem como é que se faz. For k igual a 1 até n. O n veio daqui. And, ok? Pronto, agora, como é que nós vamos buscar a solidez do késimo objeto? Ou se quiserem, a propriedade do objeto em que estamos a falar. Temos que criar aqui uma variável chamada property. Ok? Reparem que aquele é properties, isto é o índice da propriedade, isto é a propriedade. Portanto, isto property não é mais do que isto, e agora isto são chavetas, property index. Property index, ok? Portanto, a propriedade que vai fazer é, eu imprimo aqui, estão a ver? Primeiro diz solidez, depois diz excentricidade. Só isso. Então, tendo isto, nós já podemos ir buscar... A propriedade em questão, neste caso, por exemplo, a solidez do objeto que nos interessa. Ou seja, fazemos sk ponto e agora aqui escrevíamos solidity. Só que se escrevêssemos aqui solidity, quando estivéssemos a percorrer outra propriedade já não funcionava. Então agora vamos ter que usar esta variável property e usámo-la desta forma. Fizemos uma coisa muito parecida para as classes. Não para as propriedades, mas para as classes. Mas também fizemos para as propriedades no exercício que eu pus online. Então pronto, temos aqui o pronto property. Isto não é mais do que a solidez que queremos. Portanto, agora o que é que nós vamos ter que fazer? Vamos ter que comparar esta solidez, ou esta propriedade do objeto K, com as propriedades, com os mínimos e os máximos das quatro classes relativas à solidez. Ou seja, eu tenho que percorrer as classes. E aí vem o meu terceiro ciclo for. For. Então, isto é das classes, vou dizer classe index igual a 1 até, mais uma vez, eu não sei como é que isto vai funcionar, portanto vou imprimir m.solidity. Estou a ver aqui, agora já não está o 2 à esquerda, está o 4 à direita. Não consegui ainda perceber qual é a lógica para isto estar ou de um lado ou do outro. Mas tem esta técnica que me permite sempre perceber como é que é. Então, o que é que eu tenho que ir buscar? Tenho que ir buscar aqui o meu modelo M da propriedade property. Isto é o size. Ou seja, o que eu estou ali a fazer é escrever exatamente m.solidity e depois tenho que ir buscar a segunda posição. Portanto, ponho vírgula 2. Okay. Com isto já estamos a percorrer as classes. Agora vamos buscar o nome da classe. Classe igual a classe name. Posso pôr só classe name? Portanto, o nome da classe aqui é... não é classe name, é só classe. Então a minha classe será igual a m.property, ok?
E agora, reparem que, se eu quiser uma classe, não me basta escrever m.solidity. Se eu escrever m.solidity, não tenho a classe, tenho o array de classes. Portanto, se eu quiser, tenho que pôr aqui, por exemplo, para a segunda, tenho que pôr um 2. Ou seja, eu tenho que dizer que a minha classe é m.property.classIndex. Ok? Isto é que é a minha classe. Então, finalmente, tendo a classe e tendo o objeto, eu já consigo comparar as coisas. E vou dizer assim, se o valor da solidez do meu objeto, da propriedade do meu objeto, que é isto já sabíamos, for maior do que o mínimo da classe, e for menor do que o máximo, então quer dizer que o objeto é desse tipo. Portanto, vamos ter que dizer aqui qualquer coisa. Já vamos ver que qualquer coisa é que vamos dizer. Mas neste momento interessa-me só falar disto e disto. Reparem que, se eu voltar um bocadinho atrás, deixem-me desenhar outra vez. Reparem que se eu voltar um bocadinho atrás, nós temos então este é a minha primeira classe e isto é a minha segunda. Ora, estas classes estão-se a sobrepor. Se eu considerar que o 0.5 está incluído em ambas as classes. Portanto, o que eu vou fazer para garantir que estas classes são mutuamente exclusivas, não se sobreponhem, é quando eu digo, eu vou dizer que é maior ou igual que o mínimo e menor que o máximo, sem o igual, ok? Portanto, o primeiro retângulo amarelo, na verdade, contém o 0,0, mas não contém o 0,5. E o segundo retângulo amarelo contém o 0,5, mas não contém o 0,6, ok? É aquela coisa dos intervalos fechados ou os intervalos abertos. Portanto, neste caso, eu iria usar um intervalo fechado à esquerda e um aberto à direita, ok? Para ter a certeza, e a próxima classe que vinha a seguir tinha um intervalo fechado à esquerda e um aberto à direita e por aí fora. E pronto, dito isto, isto era tudo para explicar porque é que eu estou a pôr aqui um maior ou igual, e ali um menor apenas, sem o igual. E então, se eu encontrei o objeto, agora só me falta criar a informação de que este objeto é desta classe. E como é que eu crio essa informação? Acrescento, aumento a minha estrutura SK. Portanto, eu agora vou dizer que o SK ponto, e agora reparem, eu vou andar a percorrer N propriedades e vou fazer uma classificação para este objeto K, para cada uma das propriedades. Portanto, o nome do meu campo tem que indicar a propriedade que foi usada para classificar. Okay? Portanto, eu aqui vou criar uma string. Vou criar uma string que contém a minha property junta com uma classe. Classification. Ok? Portanto, aqui isto vai dizer, é um campo chamado Solidity Classification, Eccentricity Classification, Circularity Classification e por aí fora. Então, este meu objeto, quando eu estou dentro destes limites, quer dizer que o meu objeto vai ser o nome da classe. E o nome da classe não é mais do que class.name. Ok? Faz sentido até agora, malta? Isto pode parecer um bocado complicado, mas o objetivo é simplificar. Ou seja, complicar por complicar não, mas complicar para depois simplificar sim. E isto pode parecer complicado por causa deste tipo de coisas, mas o que isto está a fazer, ao fim e ao cabo, é generalizar completamente. Vocês podem ter as propriedades que quiserem, os objetos que quiserem e por aí fora, e isto ajusta-se tudo, ok? Pronto, vamos ver se isto funciona. Vou percorrer o código uma vez. No final daquele ciclo for, ou daqueles conjuntos de três ciclos for, o que é que está a acontecer? Vamos ver se nós já temos classes ou classificações para os nossos objetos. Portanto, se eu fizer S, reparem aqui, eu tenho um Solidity Classification, ok? Portanto, o meu S4, por exemplo, foi classificado como a classe com o nome 0.7-1, o que faz sentido porque a solidez era 0.85. O meu objeto 17 foi classificado como 0.5 a 0.6, é o nome da classe, o que faz sentido, mais uma vez, porque a solidez era 0.56, ok? Portanto, dito isto, nós já temos a nossa... Portanto, isto aqui é a classification.
aqui é cycle all classes. E então, nós agora vou fazer, eu também tenho uma coisa que é, eu ponho o código que está a fazer coisas num ciclo e depois faço outro código para desenhar. Qual é a vantagem disso? É que depois eu faço um ciclo para fazer contas e um ciclo para desenhar sempre, ou um ou dois para desenhar. Separa a visualização, digamos, da computação de variáveis. E a vantagem disto é que muitas vezes nós queremos calcular as coisas sem visualizar e outras vezes queremos calcular e depois visualizar. E se eu fizer as coisas separadas, torna o código muito mais modular. Quer dizer, eu se quiser parar de visualizar, só tenho que comentar um sítio, que é o próximo ciclo for que eu vou escrever, eu seleciono e comento tudo. Se eu fizesse as visualizações aqui dentro deste ciclo, eu tinha que andar aqui, quero comentar isto e também aquilo, tinha que andar a comentar seletivamente, o que é muito mais complicado de fazer, ok? E pronto, dito isto, então vou fazer aqui um ciclo for para desenhar draw the result of classification, ok? Então, mais uma vez, eu vou ter uma classificação por propriedade, portanto vou ter que percorrer todas as propriedades. Até aqui faz sentido. E para cada uma destas propriedades eu vou ter uma figura. Ora, reparem lá, tenho uma figura para a solidez, uma figura para a excentricidade e por aí fora. Okay? Portanto, eu aqui vou dizer H igual a... Eu não preciso disto aqui para já, acho que isto não interessa para nada. H igual a figure. E agora, set H,name, vou pôr o nome da figura. E o nome da figura vai se chamar... Ora, isto é para a propriedade tal, então eu vou chamar classification using o nome da propriedade, property. Vocês estão todos muito calados. Está tudo a acompanhar? Bom, se precisarem, interrompam. Pronto, dito isto, já agora vou pôr também a figura no sítio. Já vou fazer isto aqui. Só criei a figura. Ou seja, se eu correr este código, eu vou ter apenas uma figura, porque estou apenas a fazer classificação usando a solidez. Lembrem-se, eu ainda não criei outras propriedades. E agora, o que é que esta figura vai ter? Eu vou desenhar a imagem original, que se chama A, aqui. E o que eu quero fazer, já agora tenho que desenhar... E depois fazer o set position. Okay? E o que eu quero fazer então é, agora em cima de cada um destes objetos, escrever a classe em relação à qual ele foi classificado. E portanto, eu vou fazer assim. Eu tenho que percorrer todos os objetos e para cada um deles desenhar no sítio certo a classe. Ou seja, se é para percorrer todos os objetos, tenho que fazer isto. Ok, e agora para cada um dos objetos, para eu escrever nesta imagem alguma coisa, tenho que usar a função text, que vocês já conhecem, text. Ora, o text recebe um x, um y e um string. O x e o y vão ser o centroide do objeto, por isso é que eu aqui em cima disse que queria também o centroide. Portanto, o x será o sk.centroide da primeira posição. E o Y será o da segunda posição. E finalmente temos que pôr aqui o texto que queremos escrever. Ora, o texto é o nome da classe a que este objeto K pertence. Portanto, será sk.name. Não é nada ponto .name, é ponto .isto. Ok? Ou seja, sk.propertyClassification. Agora sim. Ok? Vamos ver o que é que acontece. Estou a ver ali, já temos ali números, só que estes números estão todos mal amanhados. Eu tenho que pôr aqui mais umas coisas, umas quantas coisas, nomeadamente o color, que pode ficar a vermelho, por exemplo, 100, e a font size. Font size que pode ficar a 18, por exemplo. Ok? Portanto, este objeto foi classificado em termos de solidez na classe 0.5-0.6. Este aqui foi classificado, foi incluído na classe 0.7-0.1. Este aqui 0.5-0.6 e por aí fora. Okay? Obviamente que eu só tenho números em cima dos objetos que não estão
colocados no, nas bermas da imagem, porque aqueles eu removi-os. Lembrem-se da parte do pré-processamento. Dúvidas até aqui? Alguém tem? Eu não estou a conseguir fazer aqui na linha, na sua linha. Peraí. Qual é a minha linha? Peraí, deixa-me só aqui, que eu estava aqui a meio de escrever. Está bem, também escreva lá então, nós esperamos, temos tempo. Acabou de escrever. Sua linha dos 344. E qual é o erro que lhe dá? Argumento Dynamic Structure Reference Must Evaluate to Valid Field Name. Sim, sim, sim. É, provavelmente é isto. Eu vou-lhe mostrar. Está a ver esta propriedade aqui? Sim. Que depois você está a usar aqui? Portanto, o erro está a lhe dar aqui, mas o problema está a colar. E porquê? Porque estas nossas propriedades... Vou fazer aqui um keyboard para você ver. Então, o keyboard agora está interrompido ali. Portanto, eu vou fazer aqui property. Já vi o que era. Sim, são as chavetas, mas de qualquer maneira... Mas era a chaveta. Porquê? Porque é uma célula, portanto, não é? Ou seja, como isto é um array de células, você para ir buscar a propriedade tal, tem que fazer properties... Properties da posição 3, por exemplo. Isto, então. Properties. Não tá. Ah, porque ainda não estou a fazer o ciclo for. Está bem. Se eu for, por exemplo, buscar da segunda posição, ou seja, se eu puser aqui... Não, perdão. Eu tenho que ir buscar com chavetas. Se eu for buscar sem chavetas, o que você estava a fazer era usar aqui parênteses. E ele vai na mesma buscar, só que não fica com uma string, fica com... um cell array. Está a ver ali as chavetas? Sim. E quando isto está como cell array, já não pode ser usado a colar. Ok? Então, é isso que ele estava a dar. Vamos continuar, então. Para continuar, eu queria fazer o seguinte. Queria criar uma nova propriedade. Portanto, eu vou aumentar o meu modelo treinado com uma nova propriedade. Vamos fazer, por exemplo, para a excentricidade. Ah, professor, eu tenho outra dúvida. Diga. Eu ainda não instalei a versão 2019, porque eu pensava que a 2018 dava. Portanto, eu não tenho a circularity. Ok. Então eu tentei meter m.circularity a seguir às regent props. Uhum. E depois a fórmula à frente. Só que não dá. Eu já lhe mostro como é que isso faz, também. Tentei meter S. Sim, eu já lhe mostro como é que isso faz. Okay. Aliás, já lhe mostro. Posso lhe mostrar agora. Por exemplo, nós estamos aqui a calcular as propriedades, ok? E aqui calculamos realmente a circularity. Vamos supor que você não tinha, vamos supor não, você não tem mesmo, porque não tem o MATLAB correto, a circularidade, mas pode calcular. Portanto, você sabe que a circularidade, diga-me lá a fórmula da circularidade, que eu nunca sei, ou do fator de forma, que é como quem diz. 4 vezes pi vezes área. 4 vezes pi vezes área, a dividir por perímetro? É dividir pelo perímetro ao quadrado. Ao quadrado, ok. Pronto, está aqui. Ok, então, eu vou fazer assim. Eu vou calcular o fator de forma à mão e a circularidade. Dizer ao MATLAB para calcular e depois comparamos as duas. Então, como é que nós fazemos isso? Vamos precisar da área do perímetro para pôr na forma. Portanto, dizemos aqui ao region props para calcular a área e perímetro também. Ok? Se chegarmos até aqui, keyboard... Se chegarmos até aqui ao keyboard, repare, o que é que eu tenho? Eu tenho um S que são 19 elementos em que tem aqui a circularity, coisa que você não deve ter, não é? Não. Portanto, você o que deve fazer é aumentar esta circularidade, esta estrutura, criando-lhe um campo de circularidade. Ora, eu já tenho uma circularidade, portanto eu vou criar a circularidade 2 para lhe mostrar como é que faria. No seu caso, você não vai pôr um 2, vai pôr uma circularidade. Uhum. Então... O que você precisa de fazer é percorrer cada um destes objetos. Como é que se percorrem objetos? For k igual a 1 até n. And. E para cada um deles você vai calcular um novo campo, a que eu chamo circularity 2. Você vai, para si é circularity só. Sim. E este circularity 2 tem esta fórmula.
Okay. Então agora digam-me lá, Ruben, qual é a área do objeto K? Do objeto K? Ah, sim, nós temos que substituir este A, não é? Ou seja, qual é este A? Este A vai ser S ponto área. Não, SK ponto área, porque é só do objeto K. Isso, SK ponto área. E para o perímetro a mesma coisa. Exato. SK ponto perímetro. Ora, isto está mal, isto aqui não. Eu tenho que pôr aqui um parênteses, senão isto não fica ao quadrado, atenção. Assim é que fica ao quadrado, lá embaixo. Pronto, então aqui o que é que você acabou de fazer? Acabou de criar um campo chamado circularidade 2, calculando o fator de forma à mão, ou a circularidade à mão. Eu estava a tentar fazer isso, só que não fiz o fora. Olha, então agora repara no S. Eu já tenho uma circularidade e uma circularidade 2. Exato. Vamos ver, por exemplo, para o objeto 16. A minha circularidade é 0,21 e a calculada por mim é 0,21 também. Uhum. Para o 6... A mesma coisa funciona, 43,88, 43,88, okay? Ok? Portanto, isto é a forma de calcular manualmente a circularidade. Pronto, então agora vamos fechar o parênteses que o Ruben abriu. E estava eu a dizer, antes dele perguntar isto, que o que nós íamos fazer, lembrem-se, ele já funcionou, portanto eu vou voltar a pôr o código a funcionar, ele já classificou segundo a solidez, estes objetos todos. Vamos agora classificar também segundo a excentricidade, por exemplo. Ou seja, temos que aumentar o nosso modelo usando colocando também o campo de excentricidade. Ou seja, vou fazer aqui um copy-paste e vou aqui fazer uma coisa em MATLAB, que é o Ctrl H, quem me dera estar em Vim como o Tiago, que fazia isto em meio minuto. E então, eu vou procurar o Solidity, estão a ver aqui que ele está a encontrar este e vou substituir por Eccentricity. Replace, waveform. Ok? Agora perdi-me porque eu ainda por cima... Ok, portanto, reparem que eu agora tenho aqui o Eccentricity todo. Só tenho é que pôr os valores corretos. Portanto, agora o que é que eu vou fazer? Vou ali ao PDF... copiar os valores de excentricidade, para não ter que andar a mudar de ambiente de trabalho sempre, e substituir. Ou seja, para o primeiro objeto é de 0.0 a 0.94, para o segundo objeto vai de 0.94 a 0.96, para o terceiro vai de 0.96 a 0.98, e para o quarto vai de 0.98 a 1. E isto não precisa. Ok? Portanto, aumentei a minha estrutura de modelos para conter também as classes relativas à excentricidade. E reparem agora o que é que eu tenho que mudar neste código. Digam-me lá então, agora que eu aumentei o meu modelo, olhem para este código e digam-me o que é que eu tenho que mudar neste código para ele também começar a usar a excentricidade. Então, ninguém sugere nada? Não fazem ideia do que é que nós temos que mudar? Vocês estão a ouvir, não estão? Sim. Ah, ok. Então, quem é que sugere o que é que eu tenho que mudar neste código para ele funcionar agora também com a excentricidade? Os bichos, ninguém tem ideias. Suponho que estejam à procura do que têm que mudar. Se não dizem nada é porque devem estar com dificuldades em encontrar. E ainda bem que estão. Porquê? Porque a resposta certa é, eu não tenho que mudar nada. Ok? E por isso é que este código é porreiro.
Porque eu aumentei aquela estrutura, automaticamente eu tenho mais propriedades, mais campos e mais propriedades, e o ciclo for, ou os dois ciclos for, ajustam-se a isso completamente. Ou seja, reparem, eu não mexi em nada aqui e vou correr outra vez o código. Temos então aqui a classificação usando a solidez e agora aqui a classificação usando a excentricidade. Okay? Estão a ver aqui o using eccentricity. Ou seja, por exemplo, a pá em termos de excentricidade é 98, está na classe 98.1. Aqui isto não é um formão, salvo erro, as minhas aulas de quinto ano era 98.1 e por aí fora. Portanto, temos também aqui a classificação relativa a estes dois objetos. Okay? Relativa a estes objetos todos, usando a excentricidade, bem como a solidez. E a única coisa que fizemos foi aumentar a estrutura de modelos, mais nada. E o código ajustou-se completamente. Pronto, dito isto, vou só fazer mais uma coisa, que é esta figura aqui, em que eu tenho os vários objetos separados em imagens. Portanto, as várias classes, os objetos pertencentes a cada classe, separados em imagens diferentes. Draw objects. Separated. Objects of the same class. In separate images. Ok? Portanto, isto é também uma imagem por propriedade. Depois eu vou ter que fazer o quê? Eu agora, em vez de percorrer os objetos, eu tenho que percorrer as classes e depois, para cada classe, criar uma figura, percorrer os objetos todos e cada um dos objetos que eu estou a percorrer que pertencer a essa figura, a essa classe, eu vou acrescentar à minha figura. Ou seja, eu primeiro agora quero percorrer as classes e não os objetos. Está aqui o ciclo de percorrer classes. Então, eu tenho aqui a minha classe, tudo bem? Então, para esta classe aqui, eu vou agora percorrer todos os objetos. Ok? E então, vou dizer assim. Reparem que eu aqui vou criar uma matriz acumulada, que é igual à minha imagem original, que convinha que fosse a B, que é para ser de um canal apenas. Vezes zero. Portanto, uma matriz com todos os zeros. É a minha imagem de acumulação. Vocês lembram-se de usarmos isto. Portanto, ela começa com zero. Para esta classe ela está toda limpa. E agora vou percorrer todos os objetos. Sempre que encontrar um objeto desta classe, acumulo na imagem de acumulação. Como é que eu sei se o objeto K pertence à classe desta forma? Tal como fiz até aqui. Não, por acaso não fiz. Vou fazer agora. If... Então, qual é a classe do meu objeto? É esta. Isto é a classe do meu objeto. Se isto for igual a... Qual é o nome da minha classe? É classe.name. Okay? Portanto, se estas duas forem iguais, quer dizer que o objeto pertence à classe. Eu não posso pôr igual em strings, tenho que usar uma função que se chama... strcmp, quer dizer string comparison. Ok? Portanto, se isto for igual àquilo, então o objeto pertence a isto, então o que é que eu vou fazer? Vou dizer que a minha imagem de acumulação é igual à acumulação do que já era com a máscara do objeto, que não é mais do que os sítios em L que são iguais a K. Lembrem-se que o L é a minha imagem saída do BWLabel, lá em cima de tudo. E o K é o que eu estou aqui a fazer. Okay? Portanto, eu com isto vou acumulando objetos. Os objetos que pertencem a esta classe vão sendo acumulados. Quando eu acabo de percorrer todos os objetos, que é aqui, eu tenho então que mostrar a minha imagem. Para isso faço um subplot. Antes disso tinha que criar aqui uma figura só para esta propriedade. Portanto, vou criar aqui esta figura. Classification using property. E esta classification é... Vamos pôr assim, para lá. Deixa-me mudar aqui. Objects per class using property por aí fora. Ou seja, eu aqui criei uma figura para a propriedade que estiver a ser iterada. E agora aqui vou começar a desenhar nessa figura. Subplot 2,2,
Ora, o índice que eu quero usar aqui é o índice das classes, porque nesta subfigura, cada quadrado, portanto, cada célula da subfigura pertence a uma classe. Portanto, é o índice classe index. E mshow ACC. Posso, inclusivamente, também pôr aqui um title, que é o nome da classe. Class name. Pronto, eu acho que... Só há bocado tive um problema por causa da figura demorar um bocado, portanto eu vou pôr aqui um pause, só para ter a certeza que ele não tem influências de uma figura para a outra quando estiver a iterar. Mas... Então, reparem o que é que aconteceu. Aqui estou a mostrar os objetos por classe usando a excentricidade. Então, na classe de 0 a 0,94 eu tenho duas tesouras. Olha, se calhar a excentricidade é boa para detectar tesouras. Na classe 0,94 a 0,96 tem um alicate. E por aí fora. Ok? Isto para a excentricidade. Se for para a solidez, está aqui. Olha, para a solidez, por exemplo, a solidez é capaz de não ser boa a separar objetos de tesoura. Porque temos uma tesoura na classe 0 a 0,5 e outra tesoura na classe 0,5 a 0,6. Estão a ver? E pronto, dito isto, o código está completamente genérico. É só continuarem a pôr as outras propriedades aqui. Havia também uma coisa que faltava, que era começarem a usar para outras imagens. Estão a ver aqui que ele diz que nós temos que classificar as imagens da sequência. Ok? Portanto, nós podíamos... Todo este código gigantesco aqui podia ter um ciclo for que o abarcava todo e que vai percorrer imagem a imagem. Portanto, eu vou fazer aqui isto num instante. Antes de fazer isso, alguém tem dúvidas em relação a isto? Eu não digo que seja fácil. Isto é capaz de ser, digamos, das partes mais complicadas, porque isto já é um bocado hardcore em termos de programação. Eu, pelo menos, fiquei bastante confuso. Mas, se calhar, vendo o vídeo outra vez, esclarece a coisa. Pronto, ok. Se precisar de ajuda depois, também diga. Mas... O que nós estamos a fazer é usar sempre variáveis para nos indicarem o nome dos campos. Ou seja, a lógica é sempre a mesma, mas nós estamos a fazer isso de uma forma complexa porque tem muitas coisas encadeadas. Ou seja, procuramos as propriedades, depois dentro das propriedades todas as classes, depois de todas as classes todos os objetos e por aí fora. Uhum. Mas não é mais do que andar a mexer com as duas estruturas que temos, porque na verdade só temos duas variáveis. Só temos... Deixa eu acabar de fazer. Só temos a variável S, que tem 19 objetos, e a variável M, que tem duas propriedades, cada uma com 4 classes, ok? E cada classe tem um mínimo, um máximo e um nome. E, portanto, o que nós andamos a fazer é, com aqueles ciclos for, olha, para a solidez vamos comparar a solidez do primeiro objeto com o mínimo da solidez do modelo da primeira classe. E depois a solidez do segundo objeto com a solidez da segunda classe e por aí fora. É isso que andamos a fazer, é andar a manipular estas duas estruturas, ok? Sim. Mesmo quando tiramos uma conclusão, quando nós dizemos, é verdade, este objeto pertence a este modelo, o que nós fazemos é também mexer nestas estruturas, porque o que nós fazemos é aumentar a estrutura S, criando este solidity classification e este eccentricity classification. Ok? Ou seja, vocês podem dizer assim, o sétimo objeto foi classificado em termos de solidez na posição, na classe 071, bate certo, estão a ver aqui a solidez dele, e em termos de excentricidade na classe 0981, o que também fará sentido porque está com 0,99. Eu não digo que seja fácil, Rafael, este código está um bocado mais difícil, mas sinceramente, por comparação com o que está aqui, eu acho que, sobretudo, quando vocês começam a usar muitas propriedades e por aí fora, se começam a fazer as coisas desta forma, acaba por ficar mais complicado. Mas é uma opção, é uma opinião apenas. Não, não, não tenho a certeza. Okay. A minha opinião. Impressionou. Mas, digo isto. Pronto, então se você ficou impressionado, vamos fazer mais um ciclo forte. Que é o ciclo forte das imagens. Ok? Portanto, agora nós vamos percorrer todas as imagens. Reparem que nós não queremos apenas esta, mas queremos todas. Se eu fizer assim um dir,
Antes disso, eu vou mostrar-vos aqui a minha... Estão a ver aqui? Eu tenho o meu fecheiro.m aqui alguns e depois tenho aqui a sequência com N imagens. Portanto, eu tenho que ir, de alguma forma, buscar o nome destas imagens, que está dentro da pasta sec1. Isso faz com o dir, não é? Dir. Vou fazer aqui dir. sec1/, e agora só quero imagens, portanto faço asterisco.png, porque sei que elas têm a terminação png. E está nos meus ficheiros. Ok? Então, nós temos 10 ficheiros, estão a ver ali? 10 ficheiros, e temos o nome, o sítio onde eles estão, a data, blá, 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 blá. Se eu fizer, por exemplo, o que eu tenho que fazer então é ir percorrer o ficheiro 1, cujo nome é este, o 2, cujo nome é aquele, e por aí fora, ok? Portanto, só temos então que fazer os tais famosos, o mega ciclo for, que vai do índice igual a 1 até ao size do f, 1. Ou seja, vou percorrer o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto e por aí fora. Depois aqui, em vez de carregar esta imagem, tenho que carregar a imagem respectiva. Já agora vou só fechar este ciclo for que acabei de abrir, vindo cá em baixo de tudo e carregando aqui no end. Portanto, este end é do exercício, aquele é do ciclo for das imagens. Então, tenho aqui então isto, estávamos a trabalhar deste, isto é aqui, é o cycle all images. E agora, então, eu não posso carregar sempre a mesma imagem, tenho que carregar a imagem respectiva. Ou seja, vou fazer uma concatenação de strings entre o sec1 e aqui tenho que pôr o nome do ficheiro. E o nome do ficheiro não é mais do que o f, de f index, ok? Ponto name. Ou seja, estou a ir buscar, por exemplo, f do 2, ponto name, estou a ir buscar este. Junto aquele ali e já tenho, já vou carregar a imagem correspondente, ok? Onde é que eu preciso mais mexer? Quando vou criar as minhas imagens, as minhas figuras, reparem que eu agora iria criar quatro figuras, porquê? Porque eu tenho duas figuras para a solidez, duas figuras para a excentricidade e agora vezes 10 imagens diferentes, portanto serão 40 figuras. Elas não podem ter todas o mesmo título. E portanto esta parte onde eu defino o título das figuras, também tem que mudar. E eu vou mudar só colocando o nome da imagem aqui. Ok? Portanto, para a imagem tal, classificação usando a propriedade. Para a imagem tal, objetos por classe usando a propriedade. Dito isto, vamos correr o código. Pronto, e o gajo agora vai andar a fazer 40 imagens, 40 figuras. E ainda bem que tenho memória RAM, porque já vou em não sei quantas figuras e o gajo está-se a portar bem. Pronto, vejam. Por exemplo, vou apanhar aqui uma à sorte, esta. Isto é a imagem TP2 e MG0108, ok? Esta imagem tinha estes objetos aqui e estes objetos foram classificados em termos de excentricidade, por exemplo, este aqui na posição 96-98, este aqui na 0-94 e por aí fora. E isto correspondeu, por acaso não consigo encontrar a correspondência agora? Pois não, porque, por exemplo, aqui outro exemplo. Para a imagem 6... E em relação à solidez, eu calculei que estes objetos estavam na classe 00.5, aqueles na 0.5, 0.6 e por aí fora. Pronto, era isto. Em termos de... Não há mais ciclos for para pôr, portanto não se preocupem, estes já chegam. O professor depois mete o vídeo da aula. Meto para vocês poderem ver o código até, ok? Pois, não é mais por isso. Okay. Pode mostrar o ciclo for no grande? Qual deles? Este último. O das figuras? Sim. É o último feito, mas é o primeiro em termos de posição. Sim. É este. Então, o meu F é uma estrutura com N elementos
cada um deles tem uma propriedade chamada name. Portanto, eu quando quero ir buscar o nome do iésimo ou ficheiro, faço ffindex.name. Tal como em baixo fazia m, se calhar melhor o sk, fazia s de k, ponto, por aí fora. Quem quiser um trabalho de casa, um desafio para casa, tente pintar, sombrear as imagens, por exemplo, de vermelho para a primeira classe, de verde para a segunda, ou seja, na imagem original, vocês podiam pôr lá cinzento, e depois, os objetos que eram classificados de uma forma ficavam com uma cor assim mais esverdeada, os objetos de outra classe ficavam com uma cor mais avermelhada e por aí fora. Para isso, podia-se, por exemplo, utilizar o centroid para localizar e depois só uma dos canais do RGB, não era? Em valores baixos. Sim, é qualquer coisa desse género. Mas okay. Não é um centroid, é a máscara dos objetos. Ah, sim, é isso, exato. Ou seja, você tem a máscara dos objetos e com essa máscara, o que é que você vai fazer? Por exemplo, eu vou dar aqui um exemplo. Agora não vale a pena estar a fazer isto para os fecheiros todos, senão nunca mais sair daqui. Portanto, eu vou fazer só de 1 até 7 até 7, ou seja, vou do sétimo fecheiro até ao sétimo fecheiro e ele corre-me só isto para um fecheiro apenas. Está aqui. Portanto, aqui tem 4 figuras, obviamente, para este fecheiro e para esta imagem. E o que eu queria fazer é, por exemplo, vamos usar esta máscara aqui. Não sei se vou conseguir fazer isto em 2 minutos, mas vou tentar por aqui um keyboard. Então, eu tenho aqui um L, exatamente, tenho aqui um L. Portanto, se eu fizer figure, ou a minha máscara do objeto K é igual a L igual a 7, se eu agora fizer um figure IM show de 7, de IM K, eu tenho aqui este objeto, ok? Por outro lado, também tenho a minha imagem original, figure, IM show, a minha imagem original A. Que eu não sei porque ele não gostou, ok. Portanto, o que é que eu tenho que fazer? Se eu quiser, por exemplo, pôr este objeto mais vermelho, o que eu tenho que fazer é, eu tenho que dizer que este objeto A, nos sítios que estão mascarados pela máscara MK, que, por sua vez, tem que ser uma matriz de 3x3, por isso, uma matriz de 3 canais, por isso eu tenho que ir a replicar. Portanto, já tem muita coisa junta. Mas eu teria que criar ok? Portanto, o A, nos sítios que estão identificados pela máscara replicada para 3 canais, vai ficar igual ao A, nos sítios que estão replicados pela máscara para 3 canais, vezes 1.1. O que é que eu estou a fazer aqui? Eu estou a pôr apenas no... Eu estou a pôr... não, mas assim não vai funcionar. Tem que ser assim, tem que ser só com o MK. Acho que assim vai. Sem o RepMat, porque o MK só vai selecionar o canal vermelho. Ora vejam isto, assim. Se eu fizer isto assim... Se eu fizer isto assim, o que é que eu estou a fazer? Estou a multiplicar por 1.2, quer dizer, estou a pôr a 120%, os pixels do canal vermelho apenas, porque se esta máscara não está replicada para 3 canais, só vai mexer no primeiro canal. E dito isso, quer dizer que eu estou a artificialmente a somar mais qualquer coisa apenas ao componente vermelho da imagem. Mas apenas naquele objeto, quer dizer que o objeto vai ficar mais avermelhado. Se tudo correr bem, claro que eu estou para aqui inventar IM show A. Era este, não é? Não era este objeto. Caraças, será que não era? Vamos ver aqui. MK igual a 9. Figure IM show MK. É aquela pá, não se esqueçam daquela pá. Desta aqui. Estão a ver esta pá? É esta. E se eu agora fizer aquilo outra vez? A de MK. Vamos ver se isto funciona, não sei se funciona. IM show de A. Não, eu acho que ela não está a ficar mais avermelhada, pois não. Aumente o multiplicador. Para ter a certeza. Acho que ela está a ficar mais avermelhada.
mas de uma forma assim um bocado, estou a ver, isto ficou um bocadinho mais avermelhado, mas pouco. Posso aumentar ainda mais, mas a certa altura posso ter overflow, não queria ter overflow. Mas vamos aumentar. Eu acho que já está mais avermelhado. Graças, para agora. Já sei, não vou fazer assim, vou multiplicar, vou somar qualquer coisa. Não está a funcionar. Não sei porque eu não consigo pôr isto a funcionar direito. Mas pronto, mas é por isso é que é um desafio. Vocês tentem fazer em casa e depois eu posso tentar fazer. Se vocês conseguirem tentar e tiveram dúvidas, depois nós falamos. Pronto, malta, dito isto, já são 4. O Ruben queria falar um bocado, suponho que do trabalho prático, não é? Você disse que tinha umas dúvidas. Ó, Ruben, você pode se juntar então depois às 6? Não sei se está aí o Ruben. Uma pergunta muito rápida. Esse comando keyboard permite parar o programa em qualquer situação que é e nós escrevermos código lá para experimentar com as variáveis, não é? Sim, porque as variáveis vão mudando de estado. Mas quando nós pomos um keyboard, o programa é interrompido aqui. Uhum. E aí nós temos acesso no comando window às variáveis tal como estão aqui. Pois, como por exemplo dentro de funções em que as variáveis não são partilhadas. Exatamente, sim. Como é que sai do keyboard? Ou das duas uma, ou você grava qualquer coisa. Por exemplo, se eu agora mudar o meu código e puser aqui qualquer coisa e carregar em Ctrl S, ele ao gravar salta fora do keyboard, ok? Mas, por outro lado, se... Agora pus keyboard A. Mas, por outro lado, se... Eu também posso fazer assim. Reparem que eu aqui estou no keyboard porque está ali um K. Exatamente. Eu posso fazer return. Okay. E ele, o problema é que ele agora, como está num ciclo, provavelmente está a ir para o próximo keyboard. Exatamente. É isso. Mas o return funciona. Ok. Obrigado. Okay. Pronto, malta. Tenho já a próxima aula. Ruben, não sei se você está aí, mas se quiser apareça às 6 e nessa altura falamos então da sua dúvida. Ok. Fica combinado então. Obrigado. Sim, tenho que entrar na sala da outra turma, ok? Ok. Está bem? Pronto. Okay. Malta, boa semana para vocês. Boa semana. Até logo.